camo, right? But that paddock is mostly infrared cameras. The only way it could hide from thermal is if it can change its heat signature. No animal can do that. Yeah? Well, this one can. It must have been some kind of a technical malfunction. Were you not even watching? She marked up that wall as a distraction. She wanted us to think she escaped. I'm going to close everything north of the resort. Let asset containment capture it quietly. The very existence of this park is predicated on our ability to handle incidents like this. I would have a word with your people in the lab. That thing out there, that is no dinosaur. Zara, I need you to bring the boys back to the hotel right away. Wait, no. I can't. Slow down. They what? I need you. My nephews, they're out in the valley. Olá, sejam bem-vindos aqui ao Zig Zag. E hoje estamos aqui novamente com LEGO Jurassic World. Espero que gostem aqui deste episódio de LEGO Jurassic World que vou trazer. Se for esse o caso, tens de deixar aí um like, subscrever o canal se ainda não subscreveste e acompanhar-me aí até ao fim desse vídeo. Vamos lá, vamos embora. Ok, por aqui não podemos passar. Ali penso que é aqui por cima. Não? Ok. Ah, já sei. Este vai ajudar o mano a saltar lá para cima. Bora. Aí vamos nós. Salto, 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 salto. Ui, caraças. Bora. Vai haver aqui qualquer coisa para construir. Uma ponte, bora, passa. Anda. Ele vem aí. Ele vem aí. Boa, bora. Aqui, para arranjar. Tumba, o valente mecânico. Uma martelada daqui. Pontapé daqui. Coisa dali, bora, abriu-se. E olha lá. O que é que vai acontecer aqui? Estava muito no ar. Caraças. Oi, ai, os pequeninos, olha os pequeninos. Centenas deles. Caraças. Os pequeninos, não gosto nada dos pequeninos. Ah, Jesus. Ah, pá. Epá, isto deve ser para ir longe. Vamos aqui ver, vamos aqui buscar um veículo. Vamos aqui... buscar um veículo. Bora. Ah, olha este veículo é para limpar a estrada. Oh, mas é sozinho. Não quero ir sozinho. Jurassic Park Responder. Jurassic Buggy. Boa. Bora. Uou. Caraças, é por ali. What is that? Pensei que era mais longe, mas é por aqui. E o que é isto? Construir, construir. Não? Não, mas está aqui qualquer coisa a saltar. Ah, o mestre dos ossos sou eu. Ela. Bora. Aunt Claire will probably send people out looking for us. We can wait here. It'll find us. No, it won't. Stop it. Come on. E pá, vem ali pequeninos outra vez. Bora. O que é que temos de fazer aqui? Perdidos. Compsognathus! It looks sick! What? You wanna heal it? We should probably check on those shelves up there. Can you give me a boost? Bora. Oh, sim, senhores. Faltinho lá para cima, temos de ajudar o dinossauro. I can see a candy bar in the other shelves. I can get to it through the duct. Hang
Hang on a second. Chocolatinho. Got it. Chocolatinho. Caraca, então. Opa. Deixei aqui, tenho lá ir outra vez. Bora, vamos lá novamente. Chocolatinho para ajudar a criar, a curar nosso amigo dinossauro. Digo não, que este é mauzão. Acho que ele gosta. Gelado e uma carne. Gelado e uma carne. Como é que isto vai ser? Não, por aqui não. O que é que há aqui? Ah, uma arca. Arca, aqui. Carne. There's some meat in here. Ah, boa. It doesn't look too fresh. Most meat-eating dinosaurs. I think it's looking a bit better, Zach. Já está. E agora o que é que nós fizemos mais? Precisamos do gelado. Onde é que andará o gelado? Por aqui não. Ah, onde é que é capaz de ser aqui? Não? Não? Espera, se está para aqui mais caminho, nem estava a ver. Ora, vamos arranjar isto. Pancadinhas de amor. Aí está. Já temos eletricidade. Olha lá. It looks dark in there. Don't worry, I got this. Vamos aqui fazer qualquer coisa. Boa, a primeira. Eletricidade com força. Yes. Agora temos aqui o perito das construções dos ossos. E vai, eletricidade a passar. Abre o frigorífico e está lá um gelado. Haha, estava mesmo a ver. Bora, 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 bora. Fantástico, isso foi fantástico. Era o que tu devias dizer. Bora. Aí está. E nosso amigo dinossauro já está bom. Olha aí, ficou o nosso amigo em vez de andar a morder. Agora posso ser um dinossauro. E agora? Olha por aqui. Caraças. Aí vamos nós. Pumba pumba, pumba pumba. Dá umas moedinhas. Bora descer. Ok. Caraças, pumbas. Coisas para construir. Um trampolim. Alright. Up and over, Gray. Bora, já estamos do outro lado. Yeah, that's not going anywhere. Not without an engine and its front wheel. It might need gas too. Ok. Motor, gasolina e uma roda da frente. Nada, aqui nada, nada, nada. Motor, gasolina, numa roda da frente. Caraças. Não? Não? Tá bem, olha, vamos arranjar isto. Pumba. Mais uma pancadinha de amor. Mais. Aí está, está arranjado. Caraca. Olha, agora já acaba ali o dinossauro. Bora. Tem de ser por aqui. Ia vir para a rua.
Não, aqui não se passa nada. É por aqui. O que é que vamos fazer? Subir. E vamos carregar aqui no botão. Oh, abrimos o portão. Haha! Botão aberto. Caraças! Pá, estes pequeninos, pá, não gosto nada. Destes dinossauros. Caraças! Construção de ossos. Ok, it's ready. Ui! Olha, bateria. Bateria, já temos bateria. Bateria. Engine? Ah, não, bateria não, motor. Motor. Ora, quem é que vai ver o cocô? Ninguém. Ninguém gosta de ver o cocô. Ninguém gosta de cocó. Pronto, ninguém gosta de cocó, portanto não é por aqui. Ok. Vamos ver se aqui sacamos um pneu. Não. Não me parece. Não, nada. Nada. Ok. Só temos a bateria ainda, amigos. Nada, nada, nada. Any ideas how to get a wheel down? Maybe the Comsognosus can help again? Ah, é por aqui. I could try throwing it at him. Zack. Olha, tá ali pneus. Ali vai ser pneu. Depois só fica a faltar o combustível. It worked. Ahá! Pneus, estás a ver? Ahá, bora! Não é este, queres ver? É, tem de ser o outro. Porque este é verde e estava lá um vermelho, igual. Pois. É este. Via-se bem ao longe. Mas, o que é que tu queres? Aí está, pneu no sítio. One more piece to go. Combustível. Combustível vai estar aqui escondido. Oh. Got the gas. Caraças. And a lit torch in my hand. Bora. Gasolina. Ah, caraças, apanha. Ah, deixei-a cair. Pá, agora tenho lá ir buscar outra vez. Bora, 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 gasolina. Gasolina. Aí está, gasolina. Fantástico. Gas check. Haha, boa. Já temos gasolina. Já temos gasolina. Agora vamos embora. It works! I thought you failed your driver's test. No. Only the driving part. No. No. Her tracking implant. She clawed it out. Huh?
They made it out. You hear that? How did they get one of these running? Ipa, Indominus Rex. Bora. Temos de encontrar. It's okay. I don't think it knows how to get in here. It knew how to trick us into letting it out. Construção é o quê? Ó, uma caixa. Uma caixa de ossos. Boa, boa. Cuidado. Alô, Indominus Rex do lado de fora. Passamos. E opa, vem aí outra vez. Cuidado, devagarinho. Boa, boa. Vamos cortar isto. Hang on a sec. Bora. I don't think my knife can cut through all that. Construção. Vamos subir por aqui, de certeza. Tem de ser uma menina, porque as meninas é que saltam mais alto. Ui! Caraças, merda. Construção. Agora assustei-me mesmo a sério. That looks dangerous. Ah, good. Bora. It needs to be. Motosserra gigante. Já passamos. Olha aí, conexão Wi-Fi. Vamos ver o que é que se passa aqui. Passores. Lianas para cortar. Construir. Uma ponte. Boa. It's good. I hope. I'll leave checking in there for you. Come on, it's just... Yeah, I know what it is. Calha-me a mim, pesquisar dentro do cocó. Epa, ele vem aí, ele vem aí. E aqui temos... All right, wait down here. Ok, as meninas é que saltam mais alto. Boa. Manivela. Vamos nós. Já está. Ah, agora era para saltar para a parede. Manivela. Está quase, está a correr bem. Vamos empurrar esta caixinha lá para baixo. Vamos aqui construir qualquer coisa para subir. Não é? É. Construção. Uma escada. Bora, subir. Ah, este Indominus Rex. Ai, caraca. Ui. It's all right, you're safe. For now. Can you move it from your side? I'll try. Já abrimos ali uma porta. E pá, agora vamos jogar. Olha, o gajo vai saltar ali naquela parede. Estava-se mesmo a ver. Ah. Tio. Mestre do disfarce.
mestre da ilusão. Agora temos de arranjar aqui qualquer coisa. Pois, certeza. Temos de arranjar aqui. Pois, não é? É. Construir qualquer coisa para distrair o nosso. Epá, vais mandar um míssil. Saltar. Haha! Ah, gás para dormir! Mal cheiroso! Construir. How's your limbo dancing? Boa, passamos. Aqui não. Aqui não há nada para partir. Construir. Que vai ser um aparelho qualquer para levantar o portão. Já está. Já passamos. Nada disto, nada disto. Cortar. Tirar estas ervezinhas todas fora. Bora. Epá, estamos quase, estamos quase.